Comprar alimentos frescos e maduros é fundamental para quem deseja ter uma alimentação saudável e, claro, muito saborosa. Mas, para isso, é preciso levar a sério o momento de fazer as compras no mercado. Mas será que você está fazendo isso da forma correta? Para começar, não existe uma regra universal, pois cada produto tem a sua técnica especial de avaliação. Nós convidamos a nutricionista Ana Carolina Muniz para fazer uma avaliação em um supermercado de Rio Verde. Ela destacou o que deve ser levado em conta na hora de escolher os produtos. E são muitos detalhes, que incluem textura e cor dos alimentos. O importante é sempre analisar, ver se ela está na coloração ideal, quanto mais verde, melhor, né? Se ela tem crocância também, se não tem nenhum sinal de deterioração, por exemplo, se já está aqui com uma aguinha mais esverdeada ou mais escurecida, né? Isso é importante para a gente consumir a hortaliça mais fresca também. Uma fruta no café da manhã ou no lanche da tarde sempre cai bem, além de ser ótimo para a saúde. Mas para que ela esteja no ponto certo, com aquele gostinho doce que todo mundo gosta, a nutricionista alerta. O morango, é interessante a gente olhar a bandejinha por cima e por baixo, porque às vezes está vendo como o alimento fica por baixo? E às vezes nem sempre o de cima tá no bom estado e o de baixo não está, né? Então é bom a gente sempre virar a bandejinha para olhar também a parte de baixo. E as uvas, a gente olha, vê se tem algum tipo de fungo já, né? Às vezes elas já estão com bolores ou algum tipo de fungo. E olhar a casca, né? Ver se ela tá durinha, que isso vai garantir que você tenha um alimento de qualidade em casa por um tempo maior. A Eliana faz compras com calma e observando atentamente cada produto. Na banca de cebolas, a nossa nutricionista avaliou se a forma com que a dona de casa escolheu a cebola foi ou não correta. Bom, a cebola eu gosto de comprar essa assim, que é mais compridinha, não achatada, e verifico se ela tá mole a parte de cima para eu levar. Essa é a minha técnica. Ela fez o correto? Fez a forma correta. A gente tem que ver se a cebola, se ela tá íntegra também, se a parte de cima não tá molinha, porque daí já apresenta sinais de deterioração. E é muito importante a conservação. Quanto mais tempo a gente deixar na geladeira, é melhor do que fora a temperatura ambiente. Então, pegou no mercado, chegou em casa, já coloca a conservação na geladeira, você vai ter um produto de qualidade por um tempo maior. Abacaxi, maçã, dentre outros. Cada um desses produtos podem ser avaliados pelo próprio consumidor de maneira simples. Pro abacaxi, é bom a gente pegar o produto, cheirar, ver se tem um cheiro característico do fruto macio. E a gente tem um truque também que a gente pode puxar aqui, ó, no ápice dele para ver se o fruto está macio. Quer dizer que esse abacaxi ele está bom para o consumo. A maçã é um produto, é uma fruta que ela não madura. Ou ela é vermelha ou ela é verde. Então não tem a necessidade da gente ficar enfiando a unha, né, machucando o fruto no supermercado para escolha. É interessante olhar, ver se não tem sinais de deterioração, né? E isso que vai garantir que a gente tenha um bom fruto em casa. Então, muita calma e atenção redobrada na hora de ir às compras. Afinal, consumir alimentos estragados pode gerar altos riscos para a nossa saúde. As batatas, elas passam por um processo de higienização e escovação na produção. Interessante a gente olhar, ver se está com a casca lisa e íntegra, se não tem nenhum machucado. E também se ela não está com a coloração esverdeada ou então brotando. Isso pode ser uma substância chamada solanina, que é uma substância cancerígena. Então é bom a gente sempre observar, né, como está a integridade dessa batata.